A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sétimo ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades, são mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090. GP, som e luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, Garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Encontro Paulista de Autos Antigos em Campo do Jordão. Conheça quatro lindas e raras motos antigas restauradas. E ainda, coquetel de inauguração, nova loja Indy Parts, automação do Brasil. E ainda, nono Postos Classic Car, entrevista com o organizador Cláudio Batiston, presidente do Clube do Automóvel Antigo de Postos de Caldas. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí. É rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto. Sou Envio, Engenharia de Fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações, ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss, hoje, mini hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade, pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Soenvil. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site soenvil.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão. Conheça quatro lindas e raras motos antigas restauradas. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. West Virginia, bluish mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. E a luta continua, pessoal. Sucesso! Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão, pessoal. O maior evento de autos antigos da América Latina. Temos o prazer de estar aqui novamente com o nosso amigo Júnior, restaurador de motocicleta da cidade de Caçapava, responsável pelo acervo pessoal do Orbe Máximo de Borba. Júnior, novamente, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer estar com você novamente. Agora vamos falar dessas outras três raridades, Júnior. Vamos começar pela essa Índia, essa maravilhosa, essa vermelha, é uma, como você falou, uma Índia 1936. Isso. Modelo? Scout Sport, 620 cilindradas,
motorão ventoinha, 42 graus. O diferencial maior dessa moto é que na época que ela foi fabricada, a ideia da INE era ser uma moto barata. Então ela fabricou em quantidade até grande e vendeu muito. Só que por ser justamente isso, uma moto barata, elas foram descartadas e hoje ela é uma moto muito difícil de ser encontrada, mesmo nos Estados Unidos. Maravilhosa. Agora, vamos falar das Chiefs, né? As Chiefs, aqui você tem um modelo de Chief muito raro, esta aqui, por ela ser uma versão civil fabricada na época da guerra. Só quem podia encomendar e tinha muito dinheiro conseguia comprar uma Chief civil na época da guerra. Essa é 1942, 42. Quantas cilindradas? É 1200 cilindrada, também um motor V-twin 42 graus. Qual o diferencial dela na época? O diferencial maior é justamente por ela ser uma moto de luxo, fabricada na época da guerra. Um modelo que seria lançado no pós-guerra. Em 1939 chegaram a ser fabricadas algumas unidades, mas muito poucos, com esse modelo. A suspensão dianteira é com feixe de molas, que é um sistema diferente, né? Linda também. Agora, Júnior, vamos falar, né, do último modelo, né, da Índia lançado. Ele é o último modelo de Índia que foi fabricado, que é o Roadmaster. Aquele modelo em especial tem um farol grande, que é o Headlamp. Era feito só para exportação, aquele modelo de farol. A moto foi o último modelo que a Índia fabricou, numa tentativa de sobreviver, mas ela acabou fechando em 53. Quantas cilindradas? Ela é 1300 cilindradas, também um motor V-twin 42 graus, câmbio de 3 marchas. Bastante semelhante, tem alguns HPs a mais do que isso. Mas a suspensão já era moderna, né? A suspensão já imitaram a suspensão da Harley para tentar a competição de mercado. Usaram suspensão hidráulica na dianteira. Agora vamos falar daquela moto ali que não tem nem nome, tem apenas codinome. Aquela moto pequena é uma paratrooper, ou seja, uma moto para paraquedistas. Ela é um protótipo que a Indian fez, enviou 100 unidades para o exército americano. Só que como a Indian perdeu a concorrência, ela ficaram apenas 100 foram entregues, né? Como para uso militar. Essa é a de número 83, uma moto muito difícil de ser encontrada. O nome dela, você falou, é Little? É, uma Little Princess Warrior é o codinome que ela tem nos sites militares que mencionam esse modelo de propósito. Ano 1943. 43. Quantas cilindradas, Junior? Ela é 98 cilindradas, o motor da mecânica é inglesa. Junior, queria agradecer você novamente, né? Uma coleção fantástica, parabéns, né, por todo esse seu trabalho maravilhoso de restauração. Parabéns, prazer em conhecê-lo. Com certeza vamos se ver mais. Junior, obrigado pela atenção. Fica com Deus, um bom evento para você e tudo de bom. Esperamos a gente se ver de novo. Com certeza, com certeza. Agora vamos se ver sempre, se Deus quiser. É isso aí, pessoal. Júnior, restaurador de motocicletas. Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Júnior, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Júnior. Ótica Morumbi, preço melhor você encontra aqui. Su, 20 anos com os melhores preços e melhores marcas. Óculos de grau, óculos de sol e lentes de contato. Convênios com grandes empresas e sindicatos. Servidores públicos, cabos e soldados, Simpol e Case. Endereço, Rua Cesário Mota, 99, Centro Sorocaba. Fone, 3234-4736. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada na geração, tratamento e distribuição do ar comprimido. Fornecemos compressores tipo pistão e parafuso, reservatórios de ar comprimido, secadores de ar e filtros coalescentes, tubos PPR, mangueiras, conexões e acessórios. Todos componentes para confecção de redes de ar comprimido. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial.
Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Coquetel de inauguração, nova loja Indy Parts Automação do Brasil. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. A luta continua, pessoal. Sucesso! Coquetel de inauguração, nova loja da Indy Parts Automação do Brasil, pessoal. Estamos na cidade de Sorocaba com Eduardo Coque, diretor da Indy Parts Automação do Brasil. Eduardo, seja bem-vindo novamente ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente. São 25 anos no segmento. Tudo começou aqui mesmo, na cidade de Sorocaba? É, Milton. Começou aqui em Sorocaba, 25 anos atrás. Comecei sozinho, eu, um aparelhinho de fax. Começou a internet, era Splice na época. E eu tinha que fechar a porta da empresa para poder visitar os clientes, mas estamos aqui. Muita persistência, muita luta, 25 anos trabalhando, o cliente acreditando na gente e a gente crescendo graças a toda essa atividade que a gente faz. Parabéns, Eduardo. Loja maravilhosa com uma localização estratégica e privilegiada. É, foi muito difícil encontrar essa localização e aqui foi um achado, uma luta constante procurando um local. Graças a Deus deu certo e a gente acreditou e investimos aqui para que isso aqui crescesse. Parabéns, novamente. A Indy Parts fornece produtos para quais segmentos? Bom, no começo era apenas para as indústrias, né? Eram produtos pneumáticos apenas para a indústria. Mas aí o cliente vindo visitar a gente, conhecendo a loja, começou a perceber que a gente tinha potencial para outras coisas. O que a Indy Parts faz? Ela soluciona problemas para os clientes. O cliente tem um problema na máquina, vai lá e soluciona, conserta, arruma, faz funcionar. E o cliente começou a pegar confiança e começou a pedir outros produtos para a gente. Esses novos produtos aumentou nossa diversidade. Tivemos que aumentar estoques, o prédio ficou pequeno. Tivemos que buscar outros recursos e ampliar para que pudéssemos ter o produto pronto para o cliente poder resolver o problema dele. Ele chega aqui, Eduardo, por favor, eu preciso, minha máquina está quebrada, você é a pessoa que precisa me dar uma solução. A gente com conhecimento, muita experiência, muita humildade também, e ajudando o cliente, acabou conquistando essas coisas todas aqui. Na área de pneumática, ar comprimido, desde que envolve a geração do ar comprimido, compressores, secadores de ar, filtros, a distribuição do ar comprimido, que são tubos, mangueiras, válvulas, equipamentos eletrônicos que comandam os componentes pneumáticos, que são hoje painéis elétricos, painéis com CLPs, e a parte de comandos elétricos, porque também eu preciso movimentar o motor do compressor. Então, nós também montamos painéis elétricos para a movimentação de motores. Eduardo, quais os diferenciais da Indy Parts? Bom, a Indy Parts conseguiu, durante esses anos todos, encontrar produtos que são difíceis de você encontrar no mercado. Se você precisa consertar uma máquina, você tem que recorrer, às vezes, a 3, 4, 5 fornecedores de lugares diferentes. A gente conseguiu reunir num espaço só essa diversidade de produtos, que o cliente vem aqui, ele consegue, dentro dessa diversidade, solucionar o problema dele. O nosso estoque, ele cresceu bastante, então o cliente encontra todos os produtos pronta entrega, técnicos treinados aqui. Nós atendemos a região de Sorocaba, toda 015, e nós estamos crescendo. Estamos 011, já chegando em Campinas, nosso telemarketing já está desenvolvendo outros mercados no Brasil todo, e nós esperamos aí atender aí, dentro de muito pouco tempo, o Brasil todo. Parabéns, viu? Por esses seus 25 anos de sucesso. Parabéns pela inauguração, pela essa loja maravilhosa. Sucesso, muita gente presente no coquetel. Gostaria de agradecer a todos pela oportunidade de estarem presentes aqui. Eu achei muito bacana por parte de todos os clientes estarem vindo aqui, prestigiar, conhecer. E deixar de coração o meu muito obrigado. É isso aí, pessoal. Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura. Eduardo, e a luta continua, pessoal! Sucesso de parte! Para todos nós!
qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já, 3011-5989, que nós iremos até você. Endereço, Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone, 3011-5989. Sorosilk, su, su, sucesso. BR Skewers, embalagem térmicas especiais para assados. Mantenha o produto quente até o momento do consumo. Espetinhos, frango assado, lanches, pizza, costela recheada, salgados e muito mais. Inovador, versátil e higiênico. Valorize seu produto. Faça a diferença. Faça seu pedido já. 15 3023 3002. Posto 10. O nome já diz tudo. É 10. Su. Troca de óleo, lava rápido e uma super conveniência. Abasteça e concorra a um carro e uma moto zero quilômetro. Endereço: Avenida General Carneiro, 1850. O site: posto10.com. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Ninho do Sonho! Tudo para seu nenê? Preços de fábrica! Venha conferir nossos novos lançamentos com preços especiais! Su, Avenida Moreira César, 437 Santos Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. Nono Poços Classic Car, entrevista com o organizador Cláudio Batiston, presidente do Clube do Automóvel Antigo de Poços de Caldas. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau! Su, su, su! Meu garoto! West Virginia, bluish mountains, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mount mama, oh, take me home, country road. Rolling on the backwoods, Tennessee Valley. One arm on the wheel, rode my lover. E a luta continua, pessoal. Su, sucesso. Nono Poços Classic Car, pessoal. Organização Clube do Automóvel Antigo de Poços de Caldas. Temos o prazer de estar aqui com a gente, Cláudio Batiston, presidente do Clube do Automóvel Antigos de Poços de Caldas. Cláudio, é um prazer estar aqui com você. Parabéns pelo evento maravilhoso, sucesso absoluto. Nós que agradecemos a vinda sua, a vinda de todo esse público aqui.
Apesar da chuvinha que teve hoje à tarde, nós estamos com aproximadamente 450 veículos. O evento vai até domingo e temos a expectativa de receber mais veículos ainda até amanhã. Em 2005, um pequeno grupo de amigos decidiu fundar um clube para preservar os automóveis antigos, a cultura antigo mobilista. E tudo isso surgiu como uma brincadeira há 10 anos atrás, 11 anos na verdade. Começaram a fazer um encontro, os pequenos encontros na praça. Em 2008, o primeiro posto classificar, mas sem nenhuma grande pretensão. E hoje nós estamos entre os maiores eventos do Brasil aí de carros antigos. Que legal, Claudio. Olha, tá de parabéns. Eu acho que um dos grandes diferenciais de sucesso deste belo evento é essa linda praça que se torna um maravilhoso salão de festas a céu aberto, né? Claro, nós temos aqui dois palacetes, que é o Palace Hotel e o Palace Cassino, e essa praça, que é o Parque José Afonso Junqueira, emoldurado por esses palacetes, que dão esse glamour no nosso evento. Nós brincamos, nós não somos o maior evento, que é Lindóia, não somos o mais charmoso, que é Araxá, mas nós somos o mais animado, é a brincadeira que nós fazemos. Cada ano vem melhorando, com carros mais caros, carros com uma história para se contar, e a gente só tem que agradecer esse prestígio que nós temos, e o que nós procuramos fazer da maneira mineira, né, acolher da melhor maneira possível os expositores, não só aqueles que têm carro, mas aqueles que vêm também para prestigiar, visitar o evento. É um prazer muito grande nosso poder acolher bem. E outro diferencial também é a programação, que é intensa, né? Bandas de rock todos os dias, muito legal também. O grande diferencial do nosso encontro é que nós somos voluntários, somos um clube, uma ONG de utilidade pública. Nós não fazemos o evento para ganhar dinheiro. Então o que nós conseguimos arrecadar, nós gastamos no próprio evento. Por isso que você tem mais de 15 shows de bandas de rock, rockabilly, rock antigo, e durante os 3 dias insistentemente. Então esse é o nosso objetivo, proporcionar o melhor espetáculo. E sem falar também no coquetel de recepção ontem, estava muito legal, parabéns. Espero que vocês tenham gostado. Foi bonito, dentro do Palace, que é um hotel histórico, muito bonito. Procuramos fazer uma coisa para receber aí os expositores, os amigos como vocês que vieram nos prestigiar. Não, foi uma grande ideia que já começou animado o evento. Já no primeiro dia com banda também. Sim, o primeiro dia já abrimos aí às 8 horas com a Capitão Vinil, que é uma banda muito tradicional na cidade, tem uma pegada de rock antigo muito legal. Depois o coquetel de boas-vindas. E hoje nós vamos com banda até a meia-noite. E não perca as atrações. Temos muitas coisas boas aí até a meia-noite. Claudinho, foi um prazer, cara. Obrigado pela atenção, pelo carinho. Parabéns pelo sucesso do clube. Maravilhoso. Parabéns por toda essa organização, que eu sei que não é fácil. É uma luta. Mas quando a gente faz com amor, né, e dedicação, tudo é fantástico. Tudo dá certo. Parabéns. Nós que agradecemos a vinda de vocês, esperamos que seja futuras aparições de vocês aqui estejam na agenda. O segredo é realmente esse, nós fazemos com amor, dedicação, e o nosso clube é um clube muito unido. Esse que é o segredo do sucesso do nosso evento. É isso aí, Cláudio, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Cláudio, e a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, Cláudio. It's my life. Oh, so right. With my Dixieland light. With my Dixieland light.
pessoal, eu sou o Garotinho Aventura, estou aqui para convidá-los a ouvir o programa Milton Moto Aventura na Rádio Fritura 105,3 FM, todas as segundas-feiras, das 17 às 19 horas, com muito rock and roll e super entrevistas. Apresentação: Hamilton Moto Aventura e eu, Garotinho Aventura. Esperamos vocês! Sucesso, pessoal! Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! Aumente as vendas da sua empresa! Quem fortalece a imagem sofre menos com a crise. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte dessa história de 7 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias, às 19h30, na Interativa TV, canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim, são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Mais barato do que você imagina. Comprove já, sem compromisso. Vamos até você. Ligue ou nos contate também pelo WhatsApp. Fone 15 98810 0001. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho? Sucesso!